Olá, primeiro ano! Olha eu aqui de novo, tudo bem com vocês? Vamos para a nossa aulinha de matemática, né? Que está na página 48 sobre contagem, isso mesmo! Na questão número 1 diz o seguinte: conte os livros em cada item abaixo, depois escreva no quadrinho o número correspondente. Na questão A nós temos quantos livrinhos? 3 livrinhos! Na letra B, nós temos 4. Na letra C, nós temos 1 livrinho. Na letra D, nós temos 7 livrinhos. Na letra E, nós temos 2 livrinhos. Na letra F, nós temos 5 livrinhos. Na letra G, nós temos 9 livrinhos. E na letra H, temos 6 livrinhos. Na letra I, nós temos 10 livrinhos. E na letra J, nós temos 8 livrinhos. Isso mesmo. Lá no número 2, diz o seguinte: complete a sequência de 1 a 10, abaixo, com os números que faltam. Olha a sequência aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Essa é a sequência de 1 ao 10, certo? Vamos para a página 49? Lá na questão número 3 diz o seguinte: Ivana e Paula organizaram seus lápis de cor na mesa. Ivana colocou 4, olha aqui, ó. Aqui nós temos 4 lápis de cor. E a Paula organizou 3 lápis. Ivana e Paula organizaram seus lápis. Depois elas organizaram os lápis todos juntos para uma atividade de pintura. Quantos lápis Ivana e Paula têm juntas? Vamos contar? Vamos lá, Tia Rosa? Olha aqui, ó. Nós, ó. 1, 2, 3, 4. 4. 1, 2, 3. Agora vamos contar? Juntar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Olha aqui, 7, né? Quantos lápis Ivana e Paula têm juntas? 7 lápis, muito bem. Na questão número 4, diz o seguinte: Mara e Pedro também organizaram seus lápis de cor todos juntos. Observa aí que tem vários lápis de cores. É um desafio, a letra A. Desafio sem contar, apenas observe os lápis no desenho acima. Quantos lápis você acha que há sobre a mesa? Essa é a resposta pessoal, tá bom? Vamos para a questão, a letra B? Agora conte os lápis do desenho acima. Quantos lápis você contou? Será? Quantos? Vamos lá? Então, são 10 lápis, isso mesmo. A resposta da letra B são 10 lápis. Muito bem. Na letra C, temos o seguinte: a quantidade que você estimou no item A está próxima da quantidade que você contou no item B? Essa é resposta pessoal também, tá, primeiro ano? Lembra daquela atividade da página 50? Lembra? A ideia de tirar? Isso mesmo. Vamos lá? Ideia de tirar. Lá na página 51 temos a atividade dizendo o seguinte: complete as frases abaixo com o número de cachorrinhos de cada trecho. Veja um exemplo. Eram 7 cachorrinhos. Um foi embora e ficaram 6. Muito bem. Na letra A diz o seguinte: Eram 6 cachorrinhos. Um foi embora e ficaram 6.
5 cachorrinhos. Na letra B, diz o seguinte: eram 5 cachorrinhos, um foi embora e ficaram 4 cachorrinhos. Na letra C, eram 4 cachorrinhos, um foi embora e ficaram 3 cachorrinhos. Na letra D, eram 3 cachorrinhos, um foi embora e ficaram 2 cachorrinhos. Letra E, eram 2 cachorrinhos, um foi embora e ficou 1 cachorrinho. Muito bem para quem acertou. Vamos para a página 52. Agora nós temos a ideia de acrescentar. Vamos lá? A ideia de acrescentar. Ideia de acrescentar. Ideia de acrescentar. A tia Rosa explicou na última aula, não foi? Ideias de acrescentar, lembra? Então, a nossa atividade agora está na página 53, 52 e 53. O que aconteceria se os cachorrinhos voltassem a se encontrar? Veja um exemplo. Era um cachorrinho, um voltou e ficaram 2 cachorrinhos. Isso é a ideia de acrescentar. Muito bem. Olha aqui. Na questão número 1 diz o seguinte. Continue completando as frases abaixo com o número de cachorrinho de cada trecho. Letra A. Eram 2 cachorrinhos, um voltou e ficaram 3. Na letra B. Eram 3 cachorrinhos, um voltou e ficaram 4 cachorrinhos. Na letra C. Eram 4 cachorrinhos, um voltou e ficou e ficaram 5 cachorrinhos. Eram 4 cachorrinhos, um voltou e ficaram 5 cachorrinhos. Eram 5 cachorrinhos, um voltou e ficaram 6 cachorrinhos. Eram 6 cachorrinhos, um voltou e ficaram 7 cachorrinhos. Isso mesmo, essa é a atividade da página 52. Muito bem. Vamos para a próxima, está na página 53. Veja abaixo como Rosa acrescentou as maçãs em sua cesta de um em um. Na primeira cesta, temos 4 maçãs. Na segunda, nós temos 5. Na terceira cesta, nós temos 6 maçãs. Na quarta cesta, nós temos 7 maçãs. Vamos lá? Número 2. Rosa tinha outra cesta com frutas. Veja abaixo como ela acrescentou as frutas em cada cesta. Depois escreva o número de frutas de cada cesta. Letra A. Rosa acrescentou as peras de um em um. Na primeira cesta, ela tem 5 peras. Ela tem 5 peras. Na segunda, ela colocou mais uma. Então, ficaram 6 peras. Na terceira, ela tinha 7 peras. E na quarta, sexta, ela tinha 8 peras. Muito bem. Na letra B, Rosa acrescentou as goiabas de 2 em 2. Então, na primeira sexta, ela tinha 2 goiabas. Ela colocou mais 2. Ficaram 4 goiabas. Na terceira cesta, ela tinha 4, só que ela acrescentou mais 2. Então, ficaram 6 goiabas.
E na quarta cesta, tinha 6 goiabas. Ela acrescentou mais 2, então ficaram 8 goiabas. Letra C. Rosa acrescentou os figos de 3 em 3. Na primeira cesta, tinha 3 figos. Ela acrescentou mais 1, ficou 4. Ela acrescentou mais 3, ficou 7. E na última cesta, ficaram 10 figos. Essa é a atividade da página 53. Beijos e até a próxima!